dando certo? Isso mesmo, ficou perfeito. Agora vamos apertar? Isso, vamos montar. Isso, agora vamos montar. E qual vai ser a parte que vai depois dessa capa? A hélice! É, a hélice. Quem que vai colocar a hélice? Eu! E aí, será que esse ventilador vai funcionar? Vou testar. Vamos testar, eu acho que vai. Nós já testamos, né? E o motor está funcionando bem. Perfeito. Agora Agora ele ele já funciona. já funciona. Agora nós vamos colocar a capa que falta. E eu vou pegar uns parafusos. É só o parafuso, só esse mesmo. Esse só esse. Isso mesmo. Você já Esse um. sabe que só tem um ali na capa, né? E onde que coloca? Pai, você coloca. Coloca na ponta da chavezinha. Isso mesmo, muito obrigado. E agora vamos colocar aqui na posição correta. Correta. Mas esse ventilador eu só acho que vai funcionar. Então eu vou testar se vai funcionar. Você vai testar? Eu acho que ele está... Perfeito. Eu acho. Perfeito. Vamos experimentar com as pilhas? Sim. Deixa o papai fazer o teste então. E você observa. Não, mas você quer que você tá primeiro? Isso, mas nós temos que descobrir qual é o defeito ainda, né? Aqui, ó, é aqui que nós vamos ligar as pilhas. Depois nós colocamos no suporte. Vamos testar antes? Aqui. É aí. Vou testar. Mãe. Oi. Pai. Você não sai fogo isso. Não, não sai fogo. Ok. Vai segurar isso. Ó, então eu vou segurar o preto e você segura o vermelho, tá? Ó, empresta uma pilha pro papai. E você coloca o fiozinho vermelho na pontinha. Aqui na pontinha. Não é no lisinho, é na pontinha. Assim? Não, na pontinha. Aí é o lisinho. Essa. É. Ó, eu seguro e você coloca, tá? E daí... Ó, eu seguro pra você. Me protege. Eu protejo, lógico que eu protejo. Coloca o fiozinho vermelho na pontinha ali. O que tá faltando? Acho que o problema era um mau contato. Encosta bem o fiozinho ali que ele vai funcionar. Ai, me protege. Protejo. Dá o dedo, ó, deixa eu colocar aqui no dedo do papai. Não puxa o fio forte, tá? Isso. Olha aí, funcionou. Agora nós podemos montar. Mãe, funcionou. Uhul, toca aqui. Tá funcionando. Agora nós consertamos. Toca aqui, toca aqui. Essa é uma Uhul. boa ideia.